1943. Um mundo em guerra. Um mundo em caos. Acabamos com a campanha de Hitler no norte da África. E agora? Churchill pediu aos aliados a invasão da Itália. Chamou o Mediterrâneo de ventre desprotegido do crocodilo. Não foi fácil convencer os americanos, mas Winston conseguiu. O general Dwight D. Eisenhower, comandante dos aliados, criou a estratégia para todo o Mediterrâneo. E eu estou indo para Sanseline, uma ilha afastada no sudoeste da Itália. Temos perdido navios na área. Os ingleses acreditam que a presença da Luftwaffe em Sanseline explicaria isso. A Marinha Real enviou uma fragata comercial italiana, a Orquídea, para investigar. Ela foi equipada com o equipamento de rádio mais avançado que existe. As informações obtidas confirmaram nossas suspeitas. Os nazistas têm uma nova arma incrível. Sobreviventes dos navios abatidos descreveram um novo tipo de míssil. Controlado por rádio do avião do qual foi lançado, este foguete é capaz de seguir nossos navios com precisão mortal. O trabalho da Orquídea era monitorar as transmissões de rádio da Luftwaffe e descobrir o plano dos alemães. Mesmo que o preço seja o maior sacrifício de todos, precisamos descobrir o plano dos nazistas e como vamos detê-los. Um membro da elite da Luftwaffe está na ilha. General Tobias Schmidt. Todos sabem que Hitler o respeita. Schmidt não aceitaria ser capturado com vida. E nunca trairia seu amado Führer. Mas ele pode ter informações que podem ser úteis. Minha missão: matar Schmidt e os oficiais de alta patente. Fora de lá. Vou garantir que aqueles homens não morreram em... Temos que descobrir tudo sobre o novo foguete. Acho que consigo eliminar esse aí sem fazer barulho.
Hoffentlich passiert bald mal was. Konzentrier dich auf deine Aufgabe, Kumpane. Ich will nach Hause. Mann, klingst du gelangweilt. Ganz recht. Preciso do meu fuzil. Se prender o fôlego, vou tremer menos. Preciso subir aqui. Só resta subir.
Talvez eu encontre munição naqueles cadáveres. Não há mais nada para encontrar. As folhas e as sombras podem me esconder. Essa torre parece um bom ponto de observação. Thank you.
O que há com a câmera? Mir ist lang. Este lugar é uma grande propaganda, com a orquídea bem no meio. Mas olha só, você está na minha lista, colega. Wetter. Recht so. Immer früh. Für mich. Du bist immer so optimistisch. Thank you.
Sorte grande. Acho que peguei algo útil. Thank you.
Unten bleiben! Sem munição. A missão vai acabar em breve. Thank you.
Isso é tudo. Mais nada.
Feind! Isso será muito útil. Mais nada por aqui. Thank you.
Augen offen. Acho que peguei tudo o que pude. Sie hat nicht zurückgeschrieben. Gutes Gefühl. Haltet euch außer Sicht weiter.